Ta-da! Vi ses dog, altså. Tá aqui, sou eu, o Igorino. Tem outro. Fodido, pistola. Está! Oh. Onde chegou a escada? Acontecia como no outro, o pessoal andava dentro da tempestade. Não pensei que ele passasse assim tão rápido. Olha, olha ele ali à minha frente. Já foi. Ai não. A few moments later. Agora. Bem. O que é? Ah, não vou. Quantas voltas queres? Ah, eles ali ao fundo. Bibi. Bibi. Tens a proteção, mano. Acampa aí num sítio e mete a proteção. Não meto nada. Isto é assim. Isto bem jogadinho é. Reload. Está aí uma na tua beira. Toma nessa coça, filha da puta. Filha da puta. Filha da puta. Meio sniper. Quanto é que estamos? 4. Circle collapse imminent. Get to safety. Estás tu e mais os outros 3. Já nem me lembrava. Snipada. Viste? Está lá em cima na rocha, viste? Mas que eu ganhei com o Renato, que disse há bocado, é onde eles estão. Olha, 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 faz mira. Olha mais para cima um bocadinho. Olha, eu estou mesmo aí, mano. Aí fiquei preso. Já não dá. Então... Ah, mas bem gente, pessoal. Já me viu, mano. Tem gente. De 213, 2, mínimo. Um mais atrás e outro já quase cá à frente. Já vi. Ah, pois é, boi, meu menino. É o bebê, pega lá, chupa lá. Vai, granada. Ah, pois. Ah, pois. Quando é que mataste? Tu baixa ou de cima? Já estou a puxar de cima. Tudo maluco. Mas onde é que ele está?
Ih, só tenho 30 balas. Shhh, tá calado, tá calado. Olha o man aqui, olha eu atrás dele. Olha, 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 olha. Aaaaaah! Fuck off, otário! Já foi, mano.